Um seguidor meu me mandou, seguidor não, aluno do método falou assim: você não acredita o que aconteceu? Estou participando de uma perícia como assistente técnico, e o perito veio aqui enquadrou ciclohexanona. Se você não é familiarizado com química, ciclohexanona é uma cetona, ou seja, tem uma dupla oxigênio na sua estrutura entre dois carbonos. Precisa saber disso agora? Não, mas eu estou te contando o que, que é. Isso é uma cetona. Então, a ciclohexanona. E o perito enquadrou como exposição, atividade lá. O solvente continha ciclohexanona e ele fez o um enquadramento como hidrocarboneto aromático. Puxa vida, né? Meu Deus. Como é que faz para sair de uma situação horripilante dessa, né? Isso é um erro muito grave, sendo bem sincero com você. Porque são coisas completamente distintas. Quando a gente fala de cetona, e quando a gente fala de hidrocarboneto, hidrocarboneto aromático é uma coisa completamente distinta disso. Então, você tem que entender que é, são coisas completamente diferentes. Você tem que saber fazer essa distinção. Para você não cometer gafes homéricas, assim, que podem custar a sua profissão. Porque isso é um erro muito grave. Isso é um erro muito, muito, muito grave. Tá? Então... Na hora que você está trabalhando com agentes químicos, o que importa não é a classe da substância. Você não vai chamar as coisas lá, ah, os hidrocarbonetos aromáticos. Não, você vai olhar individualmente cada composto. Você tem que saber reconhecer isso. Então, como que se faz isso? Se você quer aprender a reconhecer risco e ter segurança de avaliar qualquer risco químico para higiene ocupacional, isso está dentro do método Hácio. O método Hácil é o meu treinamento que te ensina a metodologia para você ficar completamente seguro para avaliar qualquer risco químico para higiene ocupacional. Para você entrar na, nesse treinamento e quiser conhecer, o link está na descrição do vídeo. Clica lá, vê se é para você, as condições. Então, tudo lá está tudo explicadinho. Eu não vou ficar aqui vendendo curso, não, porque o meu intuito com essa aula aqui é gerar esse conhecimento para vocês. Mas se vocês quiserem dar um passo a mais, Tá disponível. Vocês conseguem entrar agora aí no, no link que tá na descrição desse vídeo, beleza? Então, essa essa é, é um passo muito importante para que você não erre. Tá, então, e outra coisa que eu vejo que é muito grave que muitas pessoas. Cometem de erros assim em relação aos hidrocarbonetos aromáticos é olhar, ter só esse olhar do hidrocarboneto aromático por causa da NR15. É, e isso mostra uma limitação profissional de vocês. Eu tô falando sério, tá? Então, meu, quem já me conhece, quem tá há muito tempo, sabe que eu costumo brincar bastante nas aulas, mas aqui é um assunto é sério, tá? O um assunto é sério. Porque quando a gente vai fazer qualquer tipo de apreciação de riscos, vai desenvolver os nossos é, inventários, vai trabalhar com, com os agentes químicos, a gente tem que ter a capacidade de decifrar, de entender processos, de entender agentes, para a gente fazer reconhecimento de risco. E simplesmente generalizar não é onde que costuma funcionar, entendeu? Então, quando é, a gente tem... Esses detalhes é, de hidrocarbonetos aromáticos não adianta em nada, igual eu falei para vocês: uma coisa é o benzeno, outra coisa é o tolueno, outra coisa é o naftaleno, outra coisa é o chileno, outra coisa é o benzoalfa pireno. São todos hidrocarbonetos aromáticos, mas e aí o risco é igual? Quando eu falo de, por exemplo, benzoalfa pireno, eu tô falando de um composto que, inclusive, é sólido. São os hidrocarbonetos aromáticos polinucleados, tá? São sólidos, alguns são cancerígenos também, mas são diferentes. E uma dúvida que sempre paira é: ah, e se eu pegar uma FISP que então que, que tem lá dizendo que, que contém hidrocarbonetos aromáticos? O Alex, o Alex falou até há pouco aqui, o Alex Santos, o problema: a FISP que é um problema. A FISP que é o problema, mas você sabe obter essas informações com o fabricante? Porque essa Fisp que está errada. Um fabricante não pode ter é, mencionar em sua FISP uma classe de compostos, porque conforme a nossa NR26, o que fala que a gente tem que utilizar o GHS, o Global Harmonized System, que a gente tem que usar. A ABNT 14725, parte 4, nós temos que utilizar essas normas para elaboração de FISP. E lá deixa claro que quando a gente possui um composto que apresenta um risco à saúde de um trabalhador, ele tem que ser mencionado na FISPC obrigatoriamente em seu item 3, com nome comum número CAS que é a identificação CPF do agente químico vamos dizer assim e sua faixa de concentração isso fala na nossa, na nossa norma e o fabricante é obrigado a atender isso o Alex tem um caso legal que eu estava até vendo lá na nossa comunidade dentro do método da Galo tem um script lá que eu forneço para os alunos para obter as informações que, de físpic assim e o Alex usou esse script, ele falou que na hora que só mencionou a NR26, ele não precisou fazer mais nada, o cara já entregou a FISP do jeito que ele precisava. Por que, que eu quero falar isso para vocês, gente? Nosso trabalho é correr atrás de informação. Se tudo tivesse fácil, pronto, por aí, para que, que a gente existiria? E esse que eu vejo que é o grande gargalo, o grande problema da maioria dos profissionais, porque eles não querem ter trabalho. Se pudesse fazer só um copia e cola e pronto, não precisava fazer mais nada. Mas para isso as empresas não precisam de você. Quanto mais desafiador for o projeto, quanto mais complicado e complexo for, mais ele vai demandar de você. Os projetos que eu atuo hoje, você acha que são projetos simples? Por exemplo, ninguém me contata, me contrata hoje para prestar consultoria para fazer a mostragem de agentes químicos. Isso é a coisa mais trivial do dia a dia, sendo bem sincero com você. Qualquer profissional minimamente treinado consegue fazer uma amostragem de agentes químicos. Não precisa ser técnico, não precisa ser engenheiro, não precisa ser higienista ocupacional. Saber ler e escrever um mínimo de raciocínio. Fazer umas continhas matemáticas básicas. Você consegue fazer a amostragem. Eu sou chamado e as consultorias que eu presto, e os no, meus alunos também do método da Faz, fazem, são consultorias mais complexas, elaboração de inventário de produtos químicos para empresas, determinação de planos de amostragem para contratação de amostragem de agentes químicos, avaliação, é, elaboração de escopo de higiene ocupacional para padronização de unidades, tanto para antecipação e reconhecimento. E avaliação de agentes químicos. Esses são os projetos que as pessoas vêm atrás de mim e eu presto consultoria. E elas têm resultado. Ninguém me chama para coletar amostra. Porque esse é um dos papéis do higienista ocupacional. E eu vou ser bem franco com vocês. Na cadeia de valor, é o que menos gera valor. Porque ele só gera custos só custo. Ele não gera resultado. Entendeu? E por que eu estou falando nisso em uma aula que eu falo de hidrocarbonetos aromáticos e o tema principal era hidrocarbonetos aromáticos? Porque se eu fosse só falar de hidrocarboneto aromáticos para vocês, eu gravava um vídeo de um minuto. Vocês não precisam saber o que é um hidrocarboneto aromático. Você não precisa saber o que é isso. Isso eu já te dou, já te dei. Mas o que eu tenho que te fazer é abrir sua cabeça para o que... Acontece no mercado de trabalho de higiene ocupacional, aonde a grande maioria, grande maioria, imensa maioria dos profissionais não tem os conhecimentos mínimos necessários para tatuando tá atuando ali.